Boa tarde, internauta que acompanha mais um programa Observatório Infinity. Hoje, terça-feira, dia 5 de junho do ano de 2012. Bom dia, boa tarde, boa noite, como diria o âncora desse programa, Francisco Antônio Oliveira, ou mais conhecido como Kiko Oliveira. Faltam 209 dias para acabar o ano. No Brasil, hoje é o dia da ecologia e também dia mundial do meio ambiente. Eu não vi nenhuma festividade no município nosso com respeito ao dia da ecologia. Ah, eles cortaram 3 árvores em comemoração ao comemorar o dia do meio ambiente. O dia da ecologia. Para os católicos, hoje é o dia de São Bonifácio e Santo Antônio Maria Zacaria. Como você já pode perceber, eu, Chicão, novamente aqui apresentando o Observatório Infinity e ao meu lado, André Padula, o nosso analista, comentarista e entendedor político. Boa tarde, André. Obrigado pelo entendedor. Boa tarde a todos os nossos ouvintes, boa noite, bom dia, depende do horário que estiver nos ouvindo. É um prazer enorme estar com vocês aqui no dia de hoje para mais um programa Observatório Infinity. E hoje temos uma pauta um tanto quanto carregada, tem bastante assunto para a gente falar. E você esqueceu de dizer que hoje o programa está mais bonito de novo, né? Ah, mas isso já é consequência, isso já é consequência. Se eu começar a falar muito, daqui a pouco tem alguém do meu lado aqui que vai acabar enchendo, não vai caber na tela. Vai pensar que é verdade. Então, né? Cheio vai ficar, né? Viu, André, eu pesquisando também hoje, oi, aqui no nosso, na nossa internet, pude ver que hoje também nasceu, sabe quem, no dia de hoje, no ano de 1949, será que é isso que eu tinha visto aqui? Não, quem que é? Erasmo Carlos, o Tremendão. Ah, o Tremendão, o Tremendão. Parabéns aí para Erasmo Carlos. Né? Se não me engano, por estes dias também nasceu a Vanderléia. Eles eram tudo meio chegadão, né? Era tudo chegadão. A ternurinha. Ternurinha. Então, parabéns aí ao nosso Erasmo Carlos, né? Dizem que o Erasmo Carlos, juntamente com o Roberto Carlos, são os dois que recebem mais cotas dos direitos autorais no Brasil até hoje, né? É, não é de se estranhar o Roberto Carlos pela quantidade de discos e pela sua discografia. Ela é bastante extensa, é um artista que está na lida, trabalhando desde a década de meados da década de 60 com a Jovem Guarda, lembra? Sim. Não sei se da sua época, mas eu lembro do Jovem Guarda. Eu escutei bastante, minha mãe os contava. Os reis do Iê. A minha mãe contava bastante. Então, ele está há muito tempo. Então, é nada mais justo que ele colha os frutos de todo o seu trabalho ao longo de todos esses anos. E o Erasmo foi parceiro do Roberto durante muito tempo. É até hoje, né? Eles têm um acordo entre eles que qualquer música que um dos dois componha, vai o nome do outro na composição. Isso. E outro dia eu estava assistindo aquele programa do Datena, Quem Fica em Pé. Sim. E tinha uma pessoa de Campinas, não sei se eu já falei isso aqui, acho que não. Não, pelo menos aqui não, no Observatório. Não, no Observatório. Pessoa de Campinas, não é estranha a pessoa, sabe? Eu peguei o programa andando, ele estava lá para participar do programa e dizendo que se ganhasse o prêmio de 100 mil reais, iria doar parte do prêmio à mulher do Tinoco. Ah, que disse que ela estava enfrentando problema de saúde, problema com câncer, precisava de 10 mil reais para fazer uma operação. Então ele queria ganhar o prêmio para doar. E disse que uma pessoa que tem mais de 1.400 músicas gravadas, no fim da vida, tinha que cantar por cachês pífios aí, para tentar restabelecer a saúde na mulher. Ele no Brasil tem essas coisas, né? E o cara lá cochucuchá, o cara lá do Se Eu Te Pego. Na verdade, toda a discografia do Tonico Tinoco é muito antiga, né? E o que aconteceu? Os direitos autorais eram pequenos. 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 Enquanto que o Roberto Carlos tá atual, né? É bem atual. Inclusive, houve um programa eu assisti um Brasil Rural. Brasil Rural, que passa na Globo no domingo de manhã? Caminhos da Roça. Não, domingo. Caminhos da Roça não no sábado. Tá no sábado. Bom, no programa de Globo Rural. Globo Rural. E eles estavam fazendo um programa exatamente com o Tinoco, pouco antes do seu falecimento. E eles mostraram o Tinoco indo a uma churrascaria para cantar, para dublar a si próprio, né? Cantando as músicas dele, do Tonico e Tinoco, para poder sobreviver.
Porque ele tinha uma dívida e ele ia trabalhar, pagar a dívida até meados de 2012. Pelo jeito, não conseguiu. É uma pena, realmente. É uma pena. Falando em pena, André, né, o nosso assunto aqui é política, né? Sim. E a política da nossa cidade de Serra Negra. Para quem acompanha o programa Observatório Infinity, o primeiro assunto que a gente tem que abordar aqui, que é justamente a Festa Gourmet Paulista, que foi noticiado aí no Diário Oficial, né? E me parece que gorou. É, impressionante, né? Parece que estavam estragados os ingredientes da festa. Pelo menos é isso que se denota. Só para a gente, dizer, né, que a gente não dá ponto, considerado, dá ponto sem nó, né? Vamos trazer aqui então a matéria do Diário Oficial do dia aí, do dia 18, né, do mês de maio, que destaca na sua segunda página aí, né, que Pepeu Gomes, o show do Pepeu, teve, né? Teve. O Gourmet Paulista em Serra Negra. Então tá aí, né, uma reportagem extensa na página 2. Pode dizer que a página inteira, né, que foi consumida apenas pelo expediente aí, pela internet gratuita aí do Acesso a São Paulo, e está dizendo aqui muitas coisas que iriam ocorrer nesse evento, mas infelizmente... Você, Chicão, você é uma pessoa extremamente atenta. Você viu de que data que é esse Diário Oficial? Dia 18, né? Dia 18. Então imagine só, no dia 18 de maio foi publicado no Diário Oficial do município que ocorreria a Festa Gourmet Paulista, tá certo? Nos dias 1, 2 e 3. O cantor já estava contratado, já tinha contrato da sua agenda, ele tinha local da agenda para trabalhar. Quanto tempo você acha que o Pepeu Gomes, você reserva um show dele? 10 dias de antecedência? Show dele, imagina. Eu acho que não, acho que mais tempo. 4 meses no mínimo. 4 meses no mínimo? No mínimo. Então, para o Pepeu Gomes vir no dia 1º fazer o show aqui, isso significa que pelo menos 30 dias. Não, mas... 30 dias antes. O Chicão acha que é mais, mas eu estou sendo bastante condescendente com a prefeitura municipal. Tá? Bastante condescendente, vocês vão entender por quê. 30 dias antes desta data, do dia 18, já havia acertado esse evento, correto? Correto. Bom, tá aqui, gente, ó. No dia 25 de maio, o prefeito mandou para a Câmara Municipal para ser aprovado na sessão do dia 28, ou seja, segunda-feira passada, foi publicado no Diário Oficial desta semana, no dia 1º de julho, dia do primeiro show, saiu no Diário Oficial, a lei que reserva o dinheiro de 220 mil reais para fazer esse evento. Quem que atrasou? Quem que atrasou isso tudo? Há pelo menos 60 dias, 45 dias, 30 dias, se sabia que esse show, que esse evento ia acontecer. O próprio município publicou no Diário Oficial, no dia 18, a sua realização. Como é que comem bola e mandam para a Câmara Municipal só no dia 25? Uma semana antes do evento, a lei que libera recursos para fazer o evento. E a contratação dessa parafernália que está na praça? Quem fez? Mas eles alegam que foi a contrapartida do Estado que não chegou. Mas o município não tem dinheiro para isso? 220 mil? Não poderia colocar dinheiro? Ora, que história é essa? Nós estamos falando aqui de pelo menos 45 dias antes do evento. Isso é incapacidade administrativa, isso é incompetência, isso é falta de gerenciamento, é falta de visão, falta de cuidado, falta de tudo, o que vocês quiserem imaginar. O que que nós podemos falar? É mais uma navalhada da atual administração, porque é inadmissível uma estrutura bonita daquela, empresas de renome, pessoas envolvidas com o projeto, praça central no município, divulgado, reservado dinheiro e nada, mas qual que é? O que não fez? Qual que é? E aí, comenta-se, né? Eu não estava presente, mas comenta-se que o senhor prefeito teria vindo à prefeitura, à praça, e teria dito, mas quem mandou realizar o evento?
Dia 18 foi publicado, meu prefeito. Tá que nem aquele... Dia 18 foi publicado no Diário Oficial. Tá que nem aquele quadro... Página 2. Tá que nem aquele quadro do deputado da Praça Nossa, que aqui não pega, né? Porque o SBT aqui não pega. Ah, bom, aqui não pega. Mas ninguém me avisa! Ninguém me avisa! Parecia isso! É uma vergonha. É, bom, depois nós vamos entrar. E não é mentira, não, gente. Eu fui no site da Câmara Municipal e eu peguei, ó, projeto de lei 60 de 25 de maio de 2012. Autoriza a abertura de crédito adicional especial. Artigo 1º, R$220 mil destinado a atender despesas com eventos da Secretaria de Turismo e Desenvolvimento Econômico. Despesa decorrente motivada por convênio do Estado de São Paulo. Que incapacidade, mas que incompetência. O André, se eles alegam que é a contrapartida da prefeitura, do governo que não chegou, quanto que era essa contrapartida? 220 mil. E a da prefeitura? Sei lá, que seja 10. Mas vai dizer que a prefeitura não tinha 220 mil para fazer? Mas então, é isso que eu estou dizendo. Ah, que é isso, seu bimbo? Que história é essa? Temos a honra, olha a mensagem de encaminhamento para a Câmara. Temos a honra de encaminhar a esta egrégia Câmara de Leis, ou incluso projeto de lei, que autoriza o Executivo, blá, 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 blá. E invocamos a urgência prevista no artigo 73. Dia 25, invocar urgência para algo que se sabia há 45 dias atrás. Isso é descalabro administrativo. Isso é incompetência, isso é não saber administrar. Não é à toa que a gente perde todos os... E aí? Vai fazer o quê? Vai dizer o quê agora? Se perde o Coreto Paulista, se perde aí festivais, se perde... Tá, tudo no meio do caminho, porque a prefeitura... Mas para passar, E dizem que o Pepeu Gomes, ele chegou ao palco, ele não recebeu... Ele esteve aqui no dia 1º. Não, teve. Fez o show. É, eu inclusive eu vi à tarde, ele estava ele próprio passando o som, sim, que é uma coisa também inusitada, que ator, cantor, né? Não faz isso. O estilo dele, da categoria dele, porque ele foi considerado, André, um passado próximo aí, um dos 8 melhores guitarristas do mundo. É. Um artista de gabarito. De gabarito. Entendeu? De gabarito. E ele fez o show mesmo assim, né? E ele veio para cá, fez o show... Não recebeu, sabia que não ia receber e ainda assim fez o show. Olha que profissional. Isso é profissional. Isso é uma pessoa que sabia que se eu não fizer, eu vou prejudicar uma série de pessoas que aqui vieram para me ver. Poderia prejudicar, colocar o nome dele. Respeito com o público. Respeito, né? Com o público. E um tapa de luva de pelica nos administradores. Luva de pelica? Pelo amor de Deus, olha que competência. Foi aprovado no VaptVupt na Câmara, por urgência, no dia 28, sessão da Câmara de segunda-feira, publicado no dia... A lei foi publicada no dia 29 de maio. Olha só, urgência. E ainda assim não conseguiram fazer. Mais uma, né? Mais uma. Mas a gente fica aqui realmente... O que besta com essa podemos situação, falar? Agora, imagine que você colocou bem. Houve um requerimento nesse sentido que foi apresentado pela oposição na Câmara Municipal, que, para variar, foi rejeitado, mas nós vamos contar essa história daqui a pouco. O requerimento foi rejeitado, onde a oposição fazia uma série de questionamentos, uma série de pedidos de informação exatamente sobre isso. Quem vai pagar a despesa do aluguel desse trem aí que está montado na praça? Bonita montagem. Montagem de primeira. De primeira. Mas quem que vai pagar por isso daí? Se não tinha dinheiro para contratar, e o prefeito está alegando que não tem dinheiro para contratar, quem que vai pagar? Como é que foi? Quem que contratou? Como é que você manda montar uma estrutura de ferro na praça sem verba, sem empenho, sem licitação? Como é que foi isso, gente? Quem vai pagar por isso? Vai, o secretário que vai pagar? Ah, vai. Ah, vocês estão brincando comigo. Vocês estão brincando com a população. Estão brincando com o Ministério Público. Eu acho que a pior coisa de tudo, André, que você falou, que a gente já destacou aqui, é o seguinte, é de não ter um evento. Que custas ia isso ia gerar?
à prefeitura, aos cofres municipais, o evento estava montado, estava pronto na praça, o artista estava aí, ele veio, ele fez o show. O pessoal da Doclep, que eu vi lá, maior gabarito, tudo de braços cruzados esperando para começar o evento. O pessoal da massa, as cadeiras colocadas, todo mundo, iluminação, som, tudo pronto. E foram mandados embora. E não faz? E foram todos dispensados. Ó, vocês podem desmontar, podem guardar suas coisas, podem ir embora. Fica bonito para quem vai ter mais evento. Hã? Fica bonito para nossa cidade. Fica. Fica lindo. E o turista da Serra Negra, apostei no evento, estava lá esperando. Mano, o prefeito vai me manda embora, o responsável me manda embora. Fica bonito para quem? Mais uma na baiada de Serra Negra. Mais uma mídia espontânea aí negativa. Mais uma forma de criticar o nosso município. E tem culpa. Tem culpa, sim. Porque, como você falou, havia tempo hábil, mais do que hábil, para poder fazer tudo. Para fazer esse evento. Esse evento era do conhecimento do poder público, do prefeito municipal. E aqui eu falo, prefeito municipal, a responsabilidade é sua. Esse evento estava mais do que programado. Estava mais do que conversado. Ora, não fazer... Mas eles vão defender o prefeito, né? Não, já não aprovaram o requerimento na Câmara. Para variar, né? Não passou. Mas eu vou contar essa história direitinho. Porque tem caroço no angu. Viu, André? Já que você tocou no assunto aí, vamos passar, ficando no mesmo assunto, né? Vamos. Que seja então aí a sessão de ontem da Câmara Municipal, que me parece, mais uma vez, uma vergonhosa sessão de Câmara Municipal, que requerimentos aí, né, que foram prestados os seguintes esclarecimentos pelo prefeito municipal sobre a questão abaixo relativa ao senhor Jesus Adib Abichedi. Qual o cargo, as funções, né? Se foi nomeado. Você quer detalhar isso daí? Você acha que o teor do requerimento, acho que é de conhecimento de todos, né? Olha, esse requerimento, ele deve ter o Lauro, no blog do Lauro, comentando. Provavelmente ele vai fazer a divulgação desses requerimentos, porque foi passado para ele de que os requerimentos tratavam. Os requerimentos tratavam de... Eram três requerimentos. O primeiro requerimento falava a respeito de quais as funções que o senhor Jesus Abichedi exerce na prefeitura. Se ele foi contratado, qual a sala onde ele trabalha, o instrumento ao qual de nomeação dele, quando foi fornecer uma cópia... Se ele não trabalha, o que ele está fazendo lá dentro? Porque ele manda, ele ordena, ele planeja, ele administra como se prefeito fosse. Então pede-se ao prefeito Bimbo, pedia-se, a ideia desse requerimento, era pedir ao prefeito Bimbo um esclarecimento cabal a respeito disso. E não venham falar que ele não exerce função nenhuma dentro da prefeitura, porque é mentira, ele aparece até em fotografia. Até em fotografia, quando missões oficiais do município vão em visita a poderes instituídos do governo estadual, federal, ele acompanha, ele está junto. E quem paga a despesa de translado dele? Quem paga o almoço? Quem paga a despesa de hospedagem, se tiver? Se não, o município. E vai me dizer que esse homem, que esse cidadão, o senhor Jesus, não está trabalhando na prefeitura? Isso é conversa para enganar as pessoas. Então foi feito o requerimento com esse sentido. Reprovado. Você sabe por que ele não tem cargo na prefeitura? Eu pudesse, ele teria, cara. Eu sei muito bem, né? Eu sei muito bem. Você sabe, né? Você sabe que o cidadão sabe? Esse cidadão, ele foi caçado em Bragança Paulista. Ele não pode exercer cargo público em nenhum lugar. Mas ele está aqui dentro mandando. Você sabia que ele não pode ser candidato a prefeito? Não pode exercer cargo público por improbidade administrativa? Condenado! E, no entanto, está aqui dentro mandando. Tirando fotografia, saindo com autoridades, etc, etc, etc. Explique! Dêem uma explicação. Ah, é ano de eleição. É ano de eleição, sim. Senão vai explicar quando? Em que ano de eleição que ele está aí? Faz 3 anos e meio? Não, então, isso que eu estou falando. Ah, mas estão cobrando somente agora, porque ano de eleição é ano de eleição. Não, sempre cobramos. Mas eu estou falando, eventualmente alguma voz poderá dizer isso. Não é essa que aqui a gente, né, sempre falou. Aqui nós sempre falamos. Sempre falamos. Só que agora materializou-se através de um requerimento que foi rejeitado. O segundo requerimento, o terceiro, depois eu passo o segundo. O terceiro requerimento falava exatamente a respeito
dessa festa no, do, feira da gastronomia, praça, né? Da gafeira da gastronomia. Gastronomia em outro sentido. É, gastronomia. Gastronomia. Não, eu acho que é um evento interessante para o Brasil. Sim, mas não aconteceu. Não, é. É um evento interessante, você atrai um público interessante para o município. Ah, eu confesso a você, André, eu não acompanhei a divulgação, mas na hora que eu vi a montagem, o quilate do show, eu fiquei espantado. Falei, como eles falam, né? É uma eleição, então vou fazer alguma coisa de bom para a cidade. Não. Ainda bem, né? Que vão fazer, né? Mas não fizeram. Olha só que vergonha que nós passamos, gente. Foi ainda bem que vão fazer, não fizeram. Que vergonha! Mas sabe, eu não tem nem o que falar. É uma baita de uma vergonha que a cidade esse, passa. E esse requerimento também foi. Você já pensou quantos turistas vieram para a cidade por conta desse evento? É, nem quero saber. Se a prefeitura fez uma divulgação boa, se a prefeitura fez um evento bem estruturado, bem organizado, uma divulgação adequada, etc, etc. Eu chego a dizer que milhares de pessoas vieram para a cidade para esse evento. E já assusta para os próximos eventos, né? Você já pensou, você reserva hotel, você reserva hotel para ficar o final de semana, você não vem para passar o dia. O evento é à noite, a abertura é à noite. É durante todo o dia, mas o evento é à noite também. Você reserva hotel, você fica. Você chega, paga o hotel, vai para a praça. E nada. E nada. E espera. Não tem evento. Foi cancelado. Por quê? Porque não tinha dinheiro. Não ter dinheiro foi cancelado porque não tinha dinheiro. A mocinha do crepe, quando eu passei lá, perguntei para que hora vai servir o crepe, porque estou afim de experimentar um. Ah, daqui a pouco vai liberar. Se eu tivesse esperando, estava até agora na fila. Não, você teria emagrecido pelo menos. Não tinha comido o crepe. Só uma criancinha quisesse comer um crepe, André. Vergonha, gente. Então, a questão é, esse requerimento de um evento grandioso na Praça João Zelante, na Praça Central da cidade, com o show do Pepeu Gomes, gourmet paulista, empresas contratadas, chefes contratados, estrutura montada, som, iluminação, cadeira, quiosque, banheiro, tudo pronto lá. Pedindo informação por que não realizou o evento. E eles negaram o requerimento. Rejeitado. Rejeitado o requerimento, uma informação que... Então, nós nunca vamos saber o que aconteceu. Nunca vamos saber. Bom, não sei que o Ministério Público... O jeito vai ser acionar o Ministério Público. De novo. De novo. De novo. Mas, aí vão falar que é só através do Ministério... Parece que... Aí os vereadores da situação vão falar que é requerimento político também. Bom, e outra. Bom, agora vamos... Antes de entrar no segundo requerimento, que ele tem a ver também com o segundo. Um outro assunto que nós vamos ter que comentar também, abordar aqui também. Mas vamos dizer agora o que se passou ontem na Câmara Municipal. Vocês sabem que o Paulo Valentim sofreu um acidente semana passada. Está bem, porque eu já vi andando pela rua. Aparentemente o nariz dele não teve problema nenhum, porque ele está bem, graças a Deus. Narizinho entortou. Mas ele não foi na sessão da Câmara de ontem. Ele tinha um atestado que dava esse direito. Podia ter ido, mas não foi. Enfim, ele não estava lá. O vereador Renato Jaqueto, ele foi à sessão da Câmara, mas ele passou mal. Isso foi meio sério, né? Foi sério o assunto dele. Ele foi hospitalizado, teve atendimento no hospital. Graças a Deus... Ontem à noite, pelo menos a notícia que eu tenho dele é de ontem à noite. Graças a Deus, ele voltou para casa, mas vai ter que se cuidar. Porque o Renato... Está na hora também. É, o Renato está muito pesado. Está muito... Perdão eu falar assim, mas você está muito gordo, você precisa se cuidar. De repente, você não vai aguentar um problema do coração aí. E é grave isso não é para se brincar. Tá? Então, independente de cor política, de posicionamento político, busque olhar pela tua saúde. Você tem família, você tem pessoas que gostam de você, tome cuidado de você mesmo, antes de qualquer outra coisa. O resto vem depois. Primeiro saúde, a sua saúde. Saúde é principal. Tá? Por favor, veja isso. Mas o Renato não esteve na Câmara também. Não foi. Não foi. Conclusão. Quem que estava na Câmara ontem? Estava... O vereador Ronaldo, o vereador Danilo, o presidente da Câmara, Demétrios. Dois vereadores da situação. E o presidente. Mais os
quatro vereadores que seriam da oposição. Seriam, teoricamente. Né? É, nós vamos chegar lá. Vitali, Marcos Bueno, Celso e o João Paulo Ferraresso. Na hora da votação dos requerimentos, o que, que todo mundo imagina? O que, que você, web espectador, está imaginando? 4-2 e os requerimentos aprovados, não é? Não. O senhor João Paulo Ferraresso votou contra. Votou contra. E eu vou dizer por que ele votou contra. Ele votou contra porque nós da oposição estamos discutindo em cima de qual seria o melhor nome a ser pré-candidato para disputar as eleições da Prefeitura Municipal. E um dos nomes aventados, o que é muito natural, é o nome dos vereadores, do Marco Bueno, do Vitali, que são vereadores que compõem a oposição desde longa data, estão sempre juntos, não traíram ninguém. Não mudaram de lado. Não mudaram de lado. Voltaram, né? Não foram e voltaram. Então, o nome deles é um nome considerado, é um nome de peso. E testou-se, falou-se, comentou-se na semana passada a respeito do nome do Vitali. E o João Paulo Ferraresso disse o seguinte: se for o Vitali, eu tô fora. E eu tô fora e já tô indo na sessão de hoje e vou votar contra os requerimentos. Votou contra os requerimentos. Eu vou te dizer uma coisa, João Paulo. Agora, é o seguinte, você será que você é criança? Será que você tem tino? Será que você tem palavra? Pelo jeito, você não tem nada disso. Porque quando se está num grupo político, você respeita as decisões do grupo. Você trabalha para que o grupo, a intenção seja do grupo atingida. E ontem, você olhou somente para o seu umbigo. Você foi egoísta. No meu modo de entender, senhor João Paulo Ferraresso, o senhor não pertence mais à oposição. Do meu modo de dizer, nem serve para fazer qualquer tipo de coligação a vereador. O seu lugar é no ostracismo, é no esquecimento. Vá correr atrás do Jesus agora. Vai correr atrás dele, pode ir. Você não vai fazer falta nenhuma. Porque esse tipo de postura, ninguém quer, nem ele. Nem ele quer. Pula de um lado para o outro, vai e volta. Isso não é uma atitude de homem. Isso não é atitude de gente. Por mais que fosse a sua desavença com o seu Vitali. Por mais que fosse o desentendimento existente entre vocês, não está nada definido. Apenas cogitou-se o nome dele. E você tem esse piti. Não sou! Vai para o céu! Vai para a citação! Ah, meu filho, vai te catar! André, sabe o que acontece? Tem certas coisas que, como você falou, causa bastante indignação, realmente. Né? E como você falou para o João Paulo aí, eu também gostaria de falar o seguinte, talvez, André, né, qualquer que fosse o motivo para ele não votar os requerimentos, já era uma pré-disposição. Qualquer que fosse, no caso aí ele jogou sendo o nome do possível candidato Vitali. Ele já foi com essa pré-disposição para fazer o jogo político do senhor Jesus Chedid, da atual situação. Como? Ele não foi lá para votar os requerimentos da oposição. Ele já estava arquitetando uma maneira de não votar no seu requerimento. Isso que você falou, pula de galho em galho, uma hora faz um jogo aqui, outra hora faz um jogo aqui, aí o pessoal da oposição pressiona, ele volta para a oposição, o pessoal da situação acena com alguma coisinha, ele volta para lá. Então, qualquer que fosse o motivo, o senhor João Paulo Ferraresso não iria votar nos requerimentos. Isso, nós, vocês que estão mais aí articulando essa questão da oposição, tem que ficar atento. Você falou com propriedade, eu acho que é por aí o caminho. Não faça mais parte da oposição, que você não vai enganar mais ninguém. Chega, João Paulo, chega.
Para de ser moleque! Para de querer agradar os dois lados. Você vai ficar sem coligação, você não vai coligar com ninguém e você vai ficar no ostracismo aí, como falou o André. Vai acontecer isso com você, infelizmente. Infelizmente. Porque como o André falou, o Jesus não vai querer você mais lá. E nós também não vamos querer você aqui. Então você fica sozinho com o seu partido e tenha 1.600 votos e seja eleito novamente vereador. E outra coisa, André. Outra coisa. Agora eu vou falar com o Chicão, vai falar aqui. Você não está nem sabendo o que eu vou falar, mas eu vou falar. Então fala. Certo? Tem uma coisa que a situação, que a oposição precisa entender, gente. Se é o Vitali, se é o André, se é o Dila, se é o Tonhão, se é o Elias Jorge, se é o Marco Bueno, seja quem for o candidato, gente, nós temos que ficar unidos. Sim. Nós temos que ir para o pau. Porque se você não for a oposição, com o Bimbo você não vai. Tudo que vocês fizeram até agora, tudo que nós fizemos até agora, não vai dar certo, Maico Bimbo. É bater em ferro frio. Então, ponha a mão na consciência, vocês aí que são os caciques, vocês que falam pela nossa população, coloquem isso para nós, da oposição, para aquelas pessoas que estão lá articulando e para a população entender. Oposição, hoje é oposição, seja quem for. Quem sair daqui não vai dar certo do outro lado mais. Eles nem querem. O que eles querem é justamente isso, a divisão. Para de ser infantil. Seja qual for o nome. Esquece, oposição hoje é oposição. Escolha-se o nome e vão para fazer oposição a esse governo que aí está. Só isso. É fácil. A conta é simples. Não se perde essa eleição de jeito nenhum. É só vocês pôr a mão na consciência. Seja, como eu falei, quem for o candidato. Com o Bimbo vocês não vão. Dessa turma que nossa aqui, que nós estamos aqui. Com o Bimbo não vai dar certo. Oposição é oposição. Vamos pro pau. Primeiro lugar, algumas questões. Daqui. Parabéns. É isso aí mesmo. Você está coberto de razão com a sua argumentação. Coberto de razão. Segundo, uma retificação àquilo que você falou. O que está aí não é governo. O que está aí é desgoverno. Porque só faz coisa errada. Exato. Não faz nada certo. É desgoverno que está aí. É um retrocesso da cidade, do ponto de vista administrativo, do ponto de vista moral, que nós estamos analisando essas ações, nota fiscal rasurada, contratação de advogados, etc. Então, é retrocesso, gente. André, precisamos ter coisa nova. A gente não precisa ir longe, André. Estava falando aqui para você antes de chegar aqui, estava conversando com um tio meu de pedreiro, irmão da minha mãe, né? E o pedreirense, principalmente os camilotti, que tem o rastro italiano, arrasta muito o R, mas daquele jeito diferente. Não é o R. Eles falam de uma outra maneira. Sabe o que meu tio falou para mim? Que? Mas tá ruim Serra Negra, hein? Mas tá ruim Serra Negra, hein? Que coisa, hein? Meu tio de pedreira, que tá aqui do lado. Tá vendo que a coisa aqui... Mas tá ruim Serra Negra, viu? Tá ruim, ele falou. E eu tenho que concordar com ele. O que eu posso fazer? O que eu posso fazer? Serra Negra tá ruim mesmo. As nossas estradas estão péssimas. O senhor deputado, que é tão elogiado pela atual administração, que é o deputado da cidade, que arruma verba para a cidade, não consegue 1 metro quadrado de asfalto para arrumar essa estrada. Tá uma vergonha. Tá uma vergonha. Os meios de vir para a Serra Negra estão péssimos, horrorosos. Ninguém mais vem para aqui por essas estradas. Vem uma vez, não volta mais. E eu escutei outro dia, na semana passada, quinta-feira à noite, tive que ir para Campinas às pressas, em função de um problema familiar que aconteceu, eu estava escutando o rádio, né? E estava tendo programa do Democratas, né? E estava lá e falou assim, quem vai falar agora é o deputado Edmir Chedi. Eu falei, poxa vida, vamos ver o que, que ele vai falar. Aí ele estava falando das verbas que ele conseguiu para duplicação de estrada, para conservação de estrada, blá, blá, SP43, SP8, SP não sei o quê. Eu falei, bom, daqui a pouco vai chegar na nossa. Acabou. Na nossa, nada. Para nós aqui do município, nada. Para a região de Serra Negra, nada.
Ele está direcionando todo o trabalho dele, está direcionando para Bragança Paulista, aonde vai ser candidato a prefeito. E tomara que ganhe. Tá fazendo. E tomara que ganhe. Não é questão de tomara que ganhe. A questão é a seguinte: nós ficamos sem ninguém. Os deputados que nos auxiliavam através do Paulo não auxiliam porque o prefeito não aceita a verba. Não aceita. Não sei. Qual deputado que poderia, do lado dele, que poderia entrar para trabalhar para nós, está avisando uma outra cidade. Nós estamos órfãos, gente. E não passa nada. Né? Nós estamos órfãos. Bom, vamos seguir o bonde aqui, André, senão não acaba hoje o negócio aqui. A indignação é grande. A indignação é grande. Bom, tem aí a notícia publicada no jornal O Serrano, da edição de 25 e 26 de maio, que trata aí da ação civil pública movida pelo Ministério Público. Aí veio a defesa do senhor Antônio Luiz Ítalo Franco, prefeito municipal, que, para variar, falou e não falou nem te capita. É, falou. Bom, primeiro só para dizer que, segundo o requerimento, solicitava esclarecimentos, informações, cópias de documentos acerca dessas contratações de advogados, que foi também rejeitado graças ao voto do senhor João Paulo Ferrareso. Tá, é bem que se coloque isso. João Paulo, você votou com a situação, não mais com a oposição. Tá? É bom que os seus eleitores também saibam disso. Muito bem. Na defesa publicada pelo jornal Serrano, esclarecimento a bem da verdade, não está assinado isso, viu? Não? Não, aqui, ó. Está aqui, ó. Publicado na página 2 do jornal O Serrano, tem um quadradinho no canto superior, tá? Esclarecimento a bem da verdade. Fala que o prefeito, tal, mas ele não assina esse esclarecimento. Então nós não sabemos se é ele que fez ou se é alguém falando em nome do prefeito. Será que ele esqueceu de assinar? É, aqui não está assinado. Bom, mas vamos lá. Ele fala. Bom, daí ele fala algumas coisas aqui que é o seguinte. Ele fala, por exemplo, que a administração anterior teria contratado um advogado e ter gasto mais dinheiro com isso. Se isso for verdade, quem tem que responder por isso é o senhor Paulo. E se fez de maneira errada, também tem que responder, certo? Só que um erro não justifica o outro. Você não pode cometer um ato errado, uma infração, cometer um crime, porque o outro também cometeu. Não vira casa Maria Joana. Então, estamos onde? Não vira casa Maria Joana. Estamos na prefeitura de Serra Negra, por acaso? Quer dizer, estamos na casa da Maria Joana? É brincadeira. O que, que é isso? Não pode um erro justificar o outro. Isso não. Não me venha com isso, porque se você está tentando sair por essa saída, você está completamente errado. Dois. Segundo. Aí você fala dos trabalhos executados pelo senhor Sérgio Helena. Eu não duvido da capacidade desse senhor. Mesmo porque ele deve ser bom, custar o que custou, né? Não duvido da capacidade desse advogado. E nem posso, porque não sou advogado. Como é que eu poderia julgar o trabalho, o conteúdo do trabalho de um outro profissional que não é da minha lide, não é da minha área? Ética, falta de ética. Mas eu posso julgar, pelo que você colocou aqui, quais são os trabalhos que ele está defendendo na prefeitura. Tá, ele está defendendo, segundo você colocou aqui, perante o Supremo Tribunal Federal, impedindo que fosse sequestrado dinheiro da prefeitura de perto de 10 milhões de reais para quitação de um antigo precatório. Qual antigo precatório seria esse, no valor de 10 milhões de reais? Esse antigo já era daquela época, né? É, provavelmente dessas apropriações realizadas pelo seu mentor, que está aí do lado, Jesus. Exatamente. Tá? Provavelmente esse precatório é da Guida Gerosa. Agora, tem que defender a prefeitura? Tem, só que isso aqui vai postergar só. Mais dia, menos dia, vai ser necessário pagar. Porque, pelo jeito, se está cobrando 10 milhões, você não pagou nada desse precatório ainda. Agora, para pagar o rápido do Serrano, fizeram o que fizeram. Venderam imóvel municipal, deram para o pagamento a antiga sede da Câmara Municipal, etc. Mas os outros... Boca do caixa. Não mais, boca do caixa, etc. Né? Bom, então, ele foi defender disso, de um problema que o senhor Jesus gerou para o município, com a sua grande perspicácia.
Não sabemos se é esse o precatório. Bom, né? Imagino que seja, porque, bom, depois desse, mas, desse valor... Era bom ter colocado uma defesa. É, né? Mas desse valor aqui, 99% de chance de ser esse. Porque não tem nenhum outro precatório maior do que esse aqui, não. Tem? Que eu saiba. Tomara que não. Se tiver outro, não. Tá? Não bastasse, o advogado veio atuando a favor da empresa pública Senetur, visando a restituição de área pública invadida ou pagamento da indenização correspondente. Escute, o corpo de advogados contratado pela prefeitura não poderia fazer isso? Não tem condição de defender a prefeitura numa situação de invasão de terreno? Precisa contratar um advogado, pagar 9 mil por mês, para ele vir trabalhar um dia por semana... Para isso, para defender a assinatura de uma invasão, se os advogados que estão dentro da prefeitura não têm condição de defender disso, para que contratar esses advogados? Para que concurso, né? Não, esses não são concursos. Ah, esses não? Esses são aqueles contratados por cargo de comissão. Não. Mas o concurso é o procurador jurídico do município. Ah, só ele que entrou com uma ação para... Só, é o único contratado. Os outros são contratados em cargo de comissão. Você termina tudo com comissão? Tudo. Tudo lá, hein? Tudo comissão. Tem bastante, não tem? São quatro. Quatro, né? Mais um procurador que foi contratado agora por... E essa empresa fora. O quê? Dos quatro. Tem mais empresa. Na Senetur? Não, de advocacia. De advocacia? Bom, segundo o que nós sabemos aqui, tem quatro, pelo menos. Tem mais três. Quatro. Foi mais contratado o escritório Jardim Munhoz, foi contratada a Flávia Maria Palaveri Machado e o senhor Sérgio Helena. Então, fora os outros advogados. São 4 e 7. Estão em cargo de comissão. Bom, vamos lá. Acho que quer fazer um júri lá com 7, né? Agora... Pode ser. Agora, se esse pessoal que está aí não consegue defender uma invasão de terreno, vai defender o quê? Seguindo, Andor. Siga-lo. Outra justificativa do prefeito para a contratação do senhor Sérgio Helena. Mas esse caso da Senetur, você tem uma explicação plausível aí, né? Você tem que ser marcou aí no papelzinho? Não, isso aqui eu não vou falar. Ah, depois aí ainda? Não, vou falar. Não é dentro desse. Não, agora que vai entrar isso aqui. Ah, daí que vai arder. Olha aqui, ó, vem cá. Assim como o senhor Sérgio Helena, segundo o senhor prefeito municipal, vem buscando reaver a posse e a fixação do aluguel do Grande Hotel Serra Negra, situações essas que foram totalmente esquecidas pelos prefeitos anteriores, em evidente prejuízo aos cofres públicos. Quais eram os prefeitos anteriores? Vamos lembrar? Eu estou com a listinha aqui, ó. Ah, ele pegou a listinha. Agora vocês vão ver. Bom, seguinte, então vamos relembrar o caso do Grande Hotel lá de cima. Foi criada uma empresa chamada Senetur, quando a prefeitura reouve o prédio, aquele esqueleto, vocês se lembram? Que era horroroso. Horroroso, que estava lá em cima. Quando a prefeitura reouve aquilo, foi criada uma empresa chamada Senetur e foi montada uma parceria com o governo federal, 51% para o município, 49% para o governo federal, aonde colocariam dinheiro em partes iguais, sei lá se era isso, mas se não for, é 51,49, para término do hotel público municipal lá no alto. Isso se deu no governo anterior, no governo do Sinésio. Lá atrás, primeiro mandato dele. Quando chegou mais para o final do mandato recursos para fazer, para continuar a tocar a obra, acabou. Não tinha mais. Certo? A prefeitura não tinha mais capacidade financeira de aportar recursos lá em cima e o governo federal só colocaria mais outro recurso se a prefeitura aportasse dinheiro antes. Conclusão, qual foi a solução encontrada? Fazer um processo de cessão do prédio para que alguém concluísse o prédio e pudesse administrar pagando alguma coisa à prefeitura. Em X% para o término da obra também. Com 20 anos para vencer o contrato. O Sinésio tentou passar isso aqui na Câmara Municipal da época. A Câmara Municipal, que era oposição ao Sinésio, não aprovou. Conclusão, tá? Foi feita a eleição, venceu a eleição o Elias com o vice Elmir
E no ano de 89, né, 89. Chicão? 89 foi feito um processo, uma licitação, e foi dado em cessão ao proprietário do Grande Hotel Serra Negra para que ele terminasse o hotel e administrasse. 20 anos. Depois do Elias, com o Elmir, que era o seu vice na época, tá? O Sinésio voltou ao poder. Tinha um contrato recém-feito há 4 anos. Podia fazer o que o Sinésio? Nada. Nada. Respeitar. Respeitar o contrato. Afinal de contas, respeitar contratos... falavam que o Lula tinha que respeitar contrato, tem que se respeitar contrato. Se o Elmir achasse que o contrato estava em desacordo, se ele julgasse que o contrato não fosse adequado, ele, Elmir, teve a oportunidade de fazer isso, porque ele entrou como prefeito. Lembra, seu Bimbo? 97. E o senhor foi vice? Vice. Lembra, seu Bimbo? 97 a 2000. O que vocês fizeram para corrigir esse estado de coisas, segundo suas próprias palavras? Nada, em evidente prejuízo aos cofres públicos. Você estava lá. Está nessa. Está nessa, está nesse balaio. Aí entrou Paulo, em 2 anos. E... Dois mandatos. Aliás, ficou 8 anos lá. O Paulo colocou como presidente da Senetur, nos primeiros 4 anos, se não me engano, o senhor José Aguirre do Amaral. Sim. Que iniciou um processo de cobrança contra... Fiscalização. Fiscalização contra o senhor Virgílio. Coisa que nunca foi feita. Nem contra. Nenhum prefeito anterior. Se a coisa estivesse em ordem... Se a coisa estivesse em ordem, mas foi verificado que havia... Que havia... Coisas irregulares. Iniciou-se um processo de correção pela gestão anterior. O contrato venceu em 2009. Então, a contratação ou a ação de um advogado para reaver o bem próprio, nada mais fez que a sua obrigação, seu Bimbo. Poderia ser feito pelos advogados aqui. Ah, não, mas é necessário que seja advogado experiente. Muito bem, contrataram o Sérgio Helena. O que, que aconteceu? Perdeu a ação. A única justificativa, então, de contratar um advogado experiente a esse custo. Perdeu a ação? Perdeu a ação. E o contrato acabou... Mas ele perdeu somente na primeira instância. Mas eu... Para recorrer. Perdeu a ação! Viu? O contrato acabou em 2009. Quer dizer, ele não tem mais contrato de cessão. E a mesmo assim perdeu. Perdeu a ação. O que que ele alegou? Ele consegue reaver um próprio sem contrato. É bom mesmo, hein? É bom esse advogado. Que perdeu sem contrato. Entrar no mérito da qualidade dele. Mas por esse trabalho que ele fez... que não foi vitorioso, não justificou o investimento. Como é que você vai esclarecer a verdade? Como é que você vem aqui ao jornal que não assina, você não assina, e esclarecimento a bem da verdade? Querendo dar uma de impoluto, querendo dar uma de correto, de honesto, para! E justificando, porque o outro errou, eu também erro. Para! Para, Bimbo! Vai para casa! Pega o boné, vai para casa em quanto tempo? Ah, meu Deus do céu, vai... Trocando nervoso com esse tipo de coisa. Trocando em mim. Como se só tivesse idiota. Como se nós fôssemos idiotas aqui. Trocando se a população fosse idiota. Trocando em miúdos não há defesa, né? Pelo que eu pude perceber, na minha santa ignorância... O prefeito contratou e não explicou nada. Explicar ele explicou, mas não justificou. Não justificou, exatamente. Esse é que é o caso. Bom, André, eu acho que o nosso programa hoje realmente está um pouco apimentado, podemos dizer. Hoje talvez eu tenha... Eu peço desculpa ao web espectador. Acho que eu me exaltei em alguns instantes. Mas pelo menos... perdão, pelo mas... Menos... Não dá para se conter, gente. Pelo menos agora o programa vai ficar mais light, André. O programa vai ficar mais light. Ah, meu Deus do céu. Vai ficar mais light. Porque agora vem a conversa ao pé do ouvido. Ninguém vai escutar. Nós vamos falar baixinho. Ah, boa verdade. Conversa ao pé do ouvido, falando baixinho. Quem que vai escutar isso? Você tem alguma coisa de conversa ao pé do ouvido? Você pode... Vamos fazer assim, então. Fica aqui entre nós agora, tá? Você viu? Você reparou que a prefeitura está começando a fazer
a implantar a iluminação pública nas ruas do município. Sabe aquela iluminação que o Paulo fez na Coronel? Sei. Tá, eles vão estender a mesma iluminação para outras ruas. O que é bom, né? Afinal de contas. Igualzinho? Igualzinho. Pelo menos, senão ele vai colocar um poste diferente dos outros. Tem que seguir o mesmo padrão, né? Aí eu tenho uma fofoca para dizer, você vai num assunto que depois eu vou atrás. E aí eles estão rasgando a calçada para colocar passar os fios, etc. Tal. Então tudo bem, tudo certo. Só que você viu a qualidade da colocação, da recolocação dos pisos? Dos mosaicos? Dos mosaicos. Diz que tá feia. Tá feia. Estavam assim, ó, um vai para cá, o outro vai para lá, depois vem o outro para cá, depois vem assim, depois... Tá feio. Será que alguém está olhando isso? Ou será que ninguém está olhando isso? Ó, pelo que eu sei... Só a população que está vendo isso? Pelo que nós, eu posso falar só nós dois aqui, teve um serviço desse que foi realizado ali naquela rua, depois da igreja, como é que chama mesmo? Ah, Pires. João Pires. João Pires? É, aquela rua ali, que o prefeito desceu para verificar os mosaicos colocados ali. Sabe o que ele fez ou não? Não. Você não está sabendo? Não. O dono lá do estabelecimento comercial que tem ali me contou. Diz que ele passou em cima dos mosaicos sapateando, quebrando tudo. Mas será que... Saindo tudo fora do lugar. O que está fazendo, amigo? Está muito mal feito isso aqui. Pode refazer tudo de novo. E foi uma comissão lá do pessoal que trabalha na prefeitura lá, tudo na esquina lá, e viram aquele fato acontecendo e ficaram coçando o queixo para ver o que iam fazer. Aí o rapaz que é dono do estabelecimento aproveitou para pedir para eles consertar a calçada em frente ao prédio onde a mãe dele mora. Sim. Tem muitas pessoas se acidentando. Aí você está querendo demais. Já vamos ter que refazer isso daqui? Vai ter que arrumar aquilo lá também? Aí não dá, né, meu amigo? Mas, ó, tá feio ali, viu? Tá, vai ficar, a iluminação vai ficar bonita, é interessante? É. Mas a execução tá muito ruim. Tá ruim. Agora, não adianta depois de terminar a execução da obra, você chegar e falar, tá ruim, tá mal feito, refaz de novo. Não é mais fácil alguém acompanhar? Ó, vou dar uma sugestão pro senhor. Não é mais fácil eu colocar alguém para acompanhar a execução de serviço e falar, tá mal feito, refaz? Depois que colocou. Corrige. É prejuízo. Mas depois que colocou, depois que secou cimento, depois que está mal feito, depois que todo mundo viu que está mal feito, você vai lá e fala para refazer, é pior. E bravo, viu? Não tem ninguém da prefeitura para olhar isso. O setor de obras está fazendo o quê? Não tem ninguém dos serviços municipais para acompanhar, porque os serviços municipais tem o pessoal lá que sabe. Mas tem os quatro olhando lá, tá bom já. Estava olhando. Estava olhando? O quê? Depois que o prefeito ficou bravo. Estava mal feito, aí tinha gente olhando lá. Ó, eu trabalhei. Aí eles viram mesmo que estava mal feito. Aí eles viram. Ó, eu trabalhei numa empresa, nos anos 80, não vou falar o nome, porque tinha os três office boys lá. E nós falávamos o seguinte, se colocasse os três office boys para tomar conta de uma tartaruga, a tartaruga dava baile nos três e fugia. Eu acho que o fiscal da prefeitura que está acompanhando esse trabalho aprendeu com eles. Porque, pelo amor de Deus, gente, está horroroso, está ridículo. Eu não sei quem está executando esse trabalho. Sabe o que é isso aí, André? Pelo amor de Deus, está ridículo. Vamos falar no popular? Está feio. Vamos falar no popular? Sabe o que é isso aí? É obra eleitoreira, aquilo que a gente estava falando aqui. Eles iam dar um tapa. Um evento feito, como a gente já destacou aqui. Não conseguiu. Nós avisamos aqui vocês. Vocês vão se lembrar, vocês podem ter programa gravado. Eles prometeram e não vão fazer. E não estão fazendo. E esse tempo de obra da iluminação e das ruas é obra eleitoreira. Não tem nada que eles iam fazer, não. É meia boca. Está se confirmando aquilo que a gente vinha dizendo aqui. Veja a qualidade. E nós não avisamos. Veja a qualidade. Não. Péssima. Bom, o encerramento do nosso programa, André, o nosso tradicional batendo na mesma tecla. Vamos rapidinho, porque senão daqui a pouco o pessoal enjoa da gente, né? É. Será que enjoa? Então, caiu a tecla. Um dos assuntos do batendo na mesma tecla, vocês vão me ver falando aqui pela última vez. Cansou, né? Cansou. Eu acho que cansou. Eu vou falar a respeito dos requerimentos que o senhor João Paulo Ferrareço apresentou, que nós apoiamos. Documentos esses que, segundo ele, foram respondidos pela prefeitura e que ele
nunca disponibilizou com tempo para análise de todos nós. Sou João Paulo Ferrareço, como eu já lhe disse, até logo, você não é mais da oposição. Eu acho que você vai encontrar uma vida longa de 2 meses junto ao prefeito Jesus, ou melhor, ao prefeito Bimbo. Então eu diria para você o seguinte, pegue esses papéis que você amealhou e faça uma bela fogueira junina. Ou outra coisa que você achar que seja melhor. Porque da minha parte você não vai me ouvir mais falando uma vez, uma linha a esse respeito. Pode ficar à vontade, mas que fique registrado aqui. Você não cumpre com a sua palavra. Você não atende aos compromissos firmados. Você é moleque. A sua atuação parlamentar é pífia. Como o presidente da casa malbaratou recurso público, transformou aquilo lá num negócio suntuoso. Desnecessariamente. Deveria ter devolvido recurso público ao prefeito para que pudesse aplicar em outras coisas mais importantes. Gastou tudo. Você não é uma pessoa confiável. Você não é um político confiável. A última vez. A última. Temos também aí o caso do nosso querido Guru Piá, André, que pé anda. Você tem alguma informação? Não, ainda não, mas continua o assunto em pauta dentro da CETESB. Guru Piá, tá? Guru Piá é um passarinho? Não sei. Não sei dizer. Procura aí para nós, assessor, se Guru Piá é um passarinho. Não saberia dizer o que seria Guru Piá. Talvez, será que não é uma figura da mitologia... Tupi-Guarani? Tupi-Guarani? Pode ser, né? É, pode ser, vamos ver o que... Nós vamos descobrir já já. É. Bom, a questão do hospital, que está todo mundo na boita, que o assunto morreu, que ninguém mais fala de hospital, ninguém mais diz como é que está. O coitado coxinha vai estar assado já já, daqui a pouco vão assar o coxinha, fritar ele talvez, tá? Mas no hospital... Não temos solução definitiva para o hospital. No prefeito da administração pública não sabemos o que, que eles pretendem e aonde vão chegar com relação ao hospital. Nada. Mas então vai entrar um outro artigo agora, já que você vai tirar o requerimento. Ah, estou colocando um novo. Já entrou um novo aí. Estou colocando um novo. Vou começar a bater, já bater um pouquinho, vou bater mais depois. Bati um pouco por causa da iluminação das ruas do município, mas se você for olhar a situação das ruas, das calçadas do nosso município, de maneira geral, é sofrível. Ah, mas a culpa é do Paulinho. Ah, bom, isso é verdade. Faz 3 anos e meio que a culpa é do Paulinho. Eles não arrumam nada. Ó, tá na hora de vocês começarem a fazer alguma coisa. Agir. Está na hora de vocês tomarem alguma providência. Tem gente que está se acidentando, está caindo, está se machucando por conta de calçada. Tem mesmo. Vamos lá, gente. Vamos levantar os glúteos da cadeira. Né? Os glúteos? Glúteos. É um termo chique, né? É, glúteos. Tá chegando a informação no Grupo A, hein? Tá saindo do forno. Tá. E tem o último caso aqui, que é o nosso... Tem o último caso que também é o assunto que... Notas rasuradas. Nós já tivemos exatamente uma notícia boa de que o Ministério Público teria proposto uma ação criminal por conta desse fato, né? Mas ainda assim, a resposta da Prefeitura no que tange ao que sucedeu, qual foi o resultado alcançado pela sindicância interna para saber quem foi o responsável? Não. Ainda não tivemos essa resposta. Se não me engano, foi o único requerimento que foi aprovado pelos vereadores da situação na Câmara Municipal. A Prefeitura teria um prazo de 15 dias para entregar e, ao que eu saiba, não veio resposta ainda. Não dá alerta isso aí? Alerto, sim, dá problema. Se não vem a resposta, dá improbidade administrativa. Olha lá, gente, outubro, presta atenção, não vai votar. Vitale, que uma coisa é outra, hein? É, Vitale, Marco, Celso, vão na Câmara Municipal e vejam se já houve resposta daquele requerimento que vocês não receberam ainda. Vamos ver o que tem ali.
Não vamos perder. E outra, se eles não fizeram isso ainda, tá mais do que na hora de fazer, né? Tem que protocolar a resposta, vejam isso. Meus prazos, vamos ver os prazos. Olha a ironia do destino. Você veja o que, que é. O que, que é gurupiá? Gurupiá ou curupiá, tanto faz. É, sinônimo masculino, né? Da botânica. Certo. Que quer dizer árvore humácea, cujos ramos são cobertos de espinhos. Uma árvore, André. É uma árvore. Ainda não tem mais nenhum curupiá. Cortaram os curupiá tudo. Cortaram tudo os curupiá. Cortaram todos os curupiá. Acabaram com os curupiá. Bom, em homenagem então ao Dia da Ecologia e ao Dia do Meio Ambiente, tá vendo? Levamos ao conhecimento de todos que curupiá é uma árvore. Dentro, espinhenta. Dentro da nossa doutrina, né, me ocorre agora, que sim, nada é por acaso. Vamos pesquisar o que era. Sim, uma árvore. É uma árvore. Eu achava que era um pássaro. Pelo Dia da Ecologia. Pelo dia da Ecologia e do Meio Ambiente. E você bem... Serra Negra, como uma instância hidromineral que deveria cuidar muito bem do seu meio ambiente, não tivemos nenhum evento, não tivemos nada para comemorar o Dia do Meio Ambiente. A prefeitura está começando a cuidar do meio. Do o ambiente meio. Vai vir depois. Do meio da prefeitura, né? Do meio. O ambiente vai vir depois. É isso aí. Bom, André, vamos encerrando mais um programa Observatório Infinity nesta terça-feira, como já destacamos hoje, dia 5 do mês de maio. De junho, desculpa. Junho. Foi um prazer estar com vocês aqui. Esperamos que o programa de hoje tenha sido do agrado de todos. Peço desculpa mais uma vez, porque eu me exaltei em determinados pontos do programa. Mas nós não fizemos conta hoje, então não erramos. É, não devia ser assim. Não fiz conta, não devo ter errado tanto assim, segundo os meus seguidores, ou perseguidores, eu não sei bem o que é. Porque é tudo anônimo, né? Então a gente não sabe se ele é favorável ou contra. Tudo não, deve ser um mas só. Mas deve, né, ser perseguidores, não seguidores, né? Não deve ser tudo anônimo, deve ser um anônimo só. Tá bom, em todo caso... Foi um prazer estar com vocês, espero que na próxima semana estejamos aqui por mais uma vez para discutir as questões da cidade. É isso aí, vamos encerrando então mais um programa Observatório Infinity. Esperamos estar aqui na próxima terça-feira também, como disse aqui o nosso André Pagudula, para ver se a gente traz uma notícia boa pelo menos. Né? É, eu, você faz favor, coloque um perfume menos... forte, assim, porque o perfume, quando fala que ele tá bonito, que o Chicão tá perfume? Bonito, tá bonitão. Eu não uso perfume. Perfume a gente não consegue trabalhar direito. Eu não uso perfume, eu só uso desodorante. Não tá tão assim também, vá. Você tá falando isso porque eu tô fedido? Não, você falou que você é bonitinho. Minha mãe acha, né? Então tá bom. Minha mulher achava, vai não achar mais. Ah, bom, já perdeu até a... Ah, as filhas de vez em quando. Um abraço até terça-feira que vem. Tchau, até mais.